Salve aí, rapaziada aí do YouTube, que é o Renato aqui, dono do canal Renato Carvalho HD. E eu vou tá mostrando aí pra vocês como vocês ganhar dinheiro aí, encurtando links com blogs e tudo mais. Vai acessar o link que eu vou deixar na descrição do vídeo, que vai ser esse link aqui, ó. Vai ser esse link aqui, certo? Vai colocar no seu navegador e você vai dar um enter, você vai clicar na descrição aí e você já vai parar aqui no site. Você vai clicar aqui, ó. Unir-se agora. Você vai colocar seu nome. Aqui, ó. Já tem até usuário, e-mail, repetir aqui no e-mail, tipo de conta, senha, confirmar senha, tudo mais aí. Depois eles vão enviar lá um e-mail lá de confirmação para o e-mail que você colocar aqui, né? Como de praxe, né? Como de todos os sites fazem isso. Aí você confirma e pronto. Eu vou colocar aqui o meu e-mail. Vou dar só um pause aqui rapidinho. Voltei aí, coloquei aqui meu e-mail e minha senha. Você vai se deparar aí com essa tela aqui, já do site, né? Aí aqui você vai colocar os links. Por exemplo, aqui você coloca um arquivo para download no seu site. Aí você pega o link, tipo aqui, eu vou colocar o link do meu canal. Cola aqui, coloca encolher. Aí, ó. Aí eles te dão um link assim, aí você divulga esse link. Que quando ele passar, alguém clicar nesse link, a pessoa vai estar vendo aí uma propaganda de 5 segundos antes de ir para o link, entendeu? Aí, ó. Vamos colocar um anúncio. Aí você já vai estar ganhando dinheiro com isso daí, ó. Aí aqui sempre eles colocam aqui, ó, um botão aqui, fechar a propaganda, que minha internet está meio lenta. Vocês vão estar ganhando dinheiro dessa forma. Enquanto que aqui ainda não carrega ainda. Por favor, espere. Eu vou mostrar aqui, ó, quanto que eu já ganhei aqui nesse site. Aí, ó, fechar a propaganda. Aí eu vou parar aqui, ó, nesse link, que é o link do meu canal. Ó, toquei com 4,55. Fechar aqui. 4,55,55, né? Eu só vou poder tirar esse dinheiro quando atingir 5 dólares. Ó, que já foi o valor que eles me pagaram, 2014 aqui. Não, aqui não, aqui é compensação para alguns bônus, ó. Na verdade é aqui, ó, histórico de retirada. 2/6/2017, 5. 5, ó, 7, 7, 12, 12, ó. Ó, tem mais páginas, ó. Ao todo 324 dólares eu já recebi com eles, ó. Eu comecei, me cadastrei em 2012, ó. Aí lá mesmo eu já ganhei no mês 6, depois no mês 8, ó. Aí depois no mês 10, depois no mês 11, mês 12, ó. Sempre tenho pagamentos aqui desse site. Só agora que eu parei um pouco de usar, que demorou um pouco, ó. Do 4 foi pro 6, ó. Do 1, o 4. Em cada mês aí, né? Depende da quantidade que você trabalha aí com links, né? Quantos links você já colocar no site, ó. Vou colocar aqui o meu histórico aqui de links. Quantos links, ó. Links ganhos totais, ó. Vendo? Total de visualizações a 193.093 dólares. Aqui é o CPM, né? Custo por mil, né? Se você tiver mil. Aqui é os links, né, que eu já coloquei. Os links mais clicados, né? Três. Pouca coisa tô tendo agora. Então é isso, pessoal. O site é o adf.ly, adfly, né? Tem gente que chama. Eu chamo ele de adf.ly. Eu chamo, né? Mas o correto é a Defly, né? Então é isso, você vai estar ganhando dinheiro encurtando links.
também se você quiser colocar aí no seu blog, aí, quando a pessoa entrar no seu blog já aparecer também dá, você vai clicar em ferramentas aqui, ó. Aí você vai se informar direitinho aqui, ó, que é nenhuma dessas áreas aqui, que faz um tempo já que eu não uso mais blog, mas é aqui, ó, acho que é anúncio, isso aqui, ó, você coloca lá entre seu blog, no HTML do seu blog, aí quando alguém entrar já vai pro link do Adefly. Então é isso, pessoal, clica aí na descrição aí, ó, se você quiser tá ganhando um dinheiro aí, e eles pagam via PayPal, ok? Mande pro seu amigo aí, marque seu amigo aí aqui que quer ganhar dinheiro nessa plataforma, em alguma plataforma. E é isso, pessoal. Isso daí é um site para aumentar mais a sua renda ainda, né? Não é um site para você ter uma renda, né, mensal, mas é um site para cumprir, vim para compensar, né, a sua renda aí, né? Vim para aumentar, entendeu? Maximizar a sua renda. Use aí o Adefly, link na descrição. Falou, pessoal. Se inscreva no canal e dê like aí na videoaula aí se gostou.